Minhas senhoras, meus senhores, sintam-se cumprimentados. Está a começar mais uma edição do Você é o Ministro da Cultura, que é transmitido aqui no seu canal de primeira online, geração 21, onde os fitinas não passam. Antes de mais nada, deixa-me cumprimentar a minha equipe de produção e apresentar a mesma. Primeiro, quero agradecer pela presença do Diniz António, que é o realizador, Maurício Cleva, que é o técnico de som, Ronaldo, que está nas luzes. Direção, John Lee Mukweteyene, o meu diretor. Dizer que ainda estamos no mês de quarentena, e como se não bastasse, estamos a falar de assuntos ligados mesmo à pandemia que está a dizimar vidas. Estou aqui com o meu convidado, que me parece estar atrapalhado e a mexer o telefone. Quero que mostre o rosto do meu convidado, um metro de distância. Cumprimenta aos nossos telespectadores. Olhe para a câmera, jovem. Olhe para a câmera e, se possível, mostre, a não ser que tenha problemas do Covid-19. Boa tarde a todos os telespectadores. Aqui é o vosso boy Don Sef, aqui é Mr. Super Bloco. Ok. Mr. Super Bloco. Quero agradecer o convite. Muito obrigado. É uma oportunidade de estar aqui. Ok. Enfim, obrigado. Nós é que agradecemos por ter aceito o nosso convite. Dizer que estaremos aqui em poucos minutos com o nosso artista, que é o nosso convidado, o Don Sefo. Primeira questão que eu vou lhe colocar é: como é que foi o final de semana, Don Sefo? O final de semana foi muito bem. Ok. Apesar de estarmos em problemas. Exato. Esse eu comprei e eu comprei. Mas, Don Sefo, em relação à pandemia, como é que as pessoas, como é que a família está a receber essa informação? Será que estão a conseguir seguir as regras implementadas pelo Ministério da Saúde, nesse caso, pelo nosso governo? De verdade, está muito difícil. Ok. Está difícil porque todos nós precisamos de comida, de comer. Ok, repara as nossas câmeras. Temos que ir em busca de alimentos e tal, okay. Trabalhos. Exato. Temos que nos movimentar e é difícil ficar em casa e não fazer esses trabalhos. Mas okay. Fazer o quê? Temos que cumprir com o tempo em que nós estamos. Exato. São problemas. E acredito que vão passar. Enfim, a minha família está cumprindo. Ok, mas são problemas que acreditamos nós que vão passar, vamos superar. Já tivemos problemas. Problema. Mais Covid, né? Eu acredito. Mas vamos superar. Então, vamos falar um pouco dos seus projetos. Como é que vão os seus projetos? De verdade, tudo está um pouco parado. Por causa da situação em que nós estamos. Ok. E de outra forma, posso dizer que tudo está bem também, porque eu acho que este limite em que estamos em quarentena. Exato. É um bom momento de fazer mais trabalhos. Este momento de quarentena, no seu ponto de vista, é um momento que devemos aproveitar em trazer trabalhos, em pelo menos querer acalmar os nossos fãs, é isso? Sim. Ok. Porque nós somos estudantes e tem pessoas que são trabalhadores. Exato. Então, se temos esse momento de quarentena, de estar em casa. Estar em casa é um bom momento de pegar a caneta e fazer umas letras boas. Rabiscar alguma coisa ali. Yeah. Agora, Don Sefo, artisticamente, quando é que começa a fazer, ou quando é que começou a fazer música? De verdade, eu comecei na dança. Ah, Don Sefo nasce da dança, e não dança, da música. Não da música. Tudo é música. Exato. Mas comecei na dança. Ok. Desde criança já vinha dançando. Então já dancei com alguns cantores, Sassá, Brilho Boys. Ok. Mas tem um tempo que chegou que eu dançava música e
de alguns cantores. Exato. E nos fãs diziam, não, tu não podes continuar a dançar música. Tens de fazer, tens de produzir seus próprios ritmos, suas próprias músicas. E assim facilita o acompanhamento daquilo que fazes. Sim, sim. Ok. Logo me tornei, entrei na vida da música. Da música. E já sou um cantor. Ok. É, tem quantas faixas desde que começou a fazer música até então? Tem quantas faixas? Desde que comecei a música, de verdade, cantar, estou há pouco tempo. Ok. Tenho duas faixas. Ok. E mais de 7 participações. Tá com 2 faixas do mercado e 7 faixas em participações. Sim. Então, já tem algum vídeo ou algo gravado assim, por mais que seja por via telefone, mas já tem algum vídeo gravado? Já. Yeah. De vídeos já tenho. Ok. No meu canal tem. É só entrar a dança, ok, a de encontrar os meus vídeos, tanto da dança, tanto da música. E tenho outra música que fiz, um vídeo que fiz com Brilho Boys, ok, mas até agora não chegou de sair ainda. É, assim, é, o nosso realizador está a dar mesmo o sinal de tempo, que estamos aos passos galopantes para o término do nosso programa aí. Quero aqui que, antes, existe uma questão relacionada ao programa Você é o Ministro da Cultura, sim, sim, que nunca escapa. Então quero que me respondas, em poucas palavras, você no lugar do Ministro da Cultura, quais seriam os aspectos a melhorar? Apostaria muito nos novos talentos. Apostaria? Nos novos talentos. Ok. É, apostaria nos novos talentos em que sentido? Eu acho que novos talentos têm aquela força. Merecem uma oportunidade para tentar, okay, levar a música adiante. Porque nossos cantores antigos já tentaram bater a porta, mas não conseguiram até agora. Cantores não vivem da música. Onde é que eles estão? Mas até agora eles ocupam todo o apoio e o Novos Talentos não tem apoio. É, Dom Cefo, projetos e planos para o ano, quais são? Trabalhar sem parar. Eu gosto muito de fazer boa coisa para meus fãs. Ok. E eu prometo trazer mais trabalho. Há bons trabalhos a caminho para meus fãs. Agora, é, Dom Cefo, deixa aqui as últimas considerações. Vais deixar últimas considerações e vamos sair a um curto intervalo. E de seguida vais atuar e eu vou fechar o programa para terminarmos com o papo. Então, é só deixar as últimas considerações. Deixe o contato para shows, se é para conversa mesmo, um aquele bate-papo. Okay. A não ser que também Dom Cefo seja aquele amigo de pitinhas. Mas deixe o contato para shows. Ei, aqui eu sou santo, aqui eu sou santo. Ok, o aqui santo, Dom Cefo. Meu contato para shows, 84-67-93-38-6. 84-67-93-38-6. Enquanto isso, a equipe de produção vai passando aí no rodapé o número do nosso artista, que é o Dom Cefo. Agora, Dom Cefo, vamos mesmo a um curto intervalo. Antes de mais nada, quero pedir aos nossos fiéis seguidores para que subscrevam-se no nosso canal. Você que está aí ligado ao nosso canal, que só gosta de assistir os nossos vídeos e não gosta de compartilhar, não gosta de comentar, não gosta de deixar like. Pedimos, e eu em particular peço em nome da geração toda, para que subscreva-se no nosso canal, bote like, compartilhe os vídeos com amigos e familiares. Este é o momento de quarentena, esse é o único canal que veio para informar. Nós estamos aqui para desinformar, viemos para informar, viemos para manter as pessoas informadas no que concerne a vida dos nossos artistas. Então, é só entrar no YouTube, botar na barra de pesquisa Geração 21, inscreva-te, ativa o sininho de notificações para ficar a par de tudo. Caso não tenhas dificuldade de entrar no YouTube, estás a usar um telefone básico, entra no nosso Facebook, bota na barra de pesquisa Geração 21, bota um like e estaremos quites. We'll be right back.
Quer ser a primeira marca empresarial? Quer ver o seu negócio a ir mais longe? Divulgue aqui a sua empresa, o seu negócio, o evento e seja número 1 no mercado. Para mais informações, contacte a nossa direção comercial através do número. Afrográfica e Serviços. Somos especializados em estampagem e bordado de camisetas e bonés, bolsas escolares, rótulos, reclamos luminosos, painéis publicitários, faixas para viaturas, criação de logotipos, banner, chapas de matrículas e muito mais. Estamos localizados na cidade de Nampula Barra de Natupi, Rua Nova Chaves. Contactos 84-75-25-696 ou 86-75-25-696. Afrográfica e Serviços. Esperamos por si. Você foi aqui. Mr. Super Blocou. Mas o time apertou maningi. Isso aí eu chamo de gundo. Quem joga agora não tem mola. Bonito agora não namora. Sacude a camisa, sai. Procuro na cadeira, sai. Dentro de casa, sai. Embaixo da cama, sai. Na minha família, sai. No meu namoro, sai. No meu trabalho, sai. Na próxima minha mãe, sai. Má sorte. Má sorte. Sem má sorte. Linda e espetacular choque o nosso artista deu. Quero só dizer que Koshukuru Kanimambo, muito obrigado. Maurício, na sua língua, como é que se diz? Obrigado. Diz lá aí. Parais, então. Diz a Sante Sana. A Sante Sana. A Sante, graças a Deus ele ajudou-me, a Sante Sana. Então, foi com enorme prazer de estar aqui ligado nesse momento que precisamos mesmo de muitas energias positivas, porque o país, assim como o mundo, está a enfrentar uma crise
não econômica, mas sim uma crise geral. Me refiro de econômica, me refiro de crise histórica, crise humana, se assim posso dizer, porque são vidas que estão a ir embora, são histórias que estão sendo apagadas, são histórias que estão sendo eliminadas do nosso seio, da nossa sociedade. Então, quero agradecer a minha equipe de produção e a você que esteve ligado durante esses minutos, ao Diniz António, que é o realizador desse programa, ao... quem é mais? Ronaldo, que é o técnico de luz, e ao Maurício Cleva, o Mista Vai Render, que esteve na mixagem e técnico de som. Então, quero mais uma vez pedir para que fiquem em casa. Fiquem em casa, é bom. Não desobedeça, porque eu acompanhei que daqui a nada, se implementarem, ou seja, se chegarmos no nível 4, será xamboco. Não está em casa, xamboco. Não está em casa, o governo não sei o que vai liberar. Então é isso. Não percam as próximas edições. Até a próxima. Quer ser a primeira marca empresarial? Quer ver seu negócio a ir mais longe? Divulgue aqui a sua empresa, o seu negócio, o evento e seja número 1 no mercado. Para mais informações, contacte a nossa direção comercial através do número. Afrográfica e Serviços. Somos especializados em estampagem, bordados de camisetas e bonés, bolsas escolares, rótulos, reclamos luminosos, painéis publicitários, faixas para viaturas, criação de logotipos, banner, chapas de matrículas e muito mais. Estamos localizados na cidade de Nampula Barra de Napapine, Rua Nova Chaves. Contactos 84-75-25-696 ou 86-75-25-696. Afrográfica e Serviços. Esperamos por si.